Ciao a tutti e bentornati al telegiornale dell'Università Federale di Rio de Janeiro. Peraí, confundi tudo, hoje eu estou muito poliglota. É que o TJ veio conferir a feira anual CLAC, o curso de línguas aberta à comunidade. Let's go! Integração, diversidade e respeito às diferentes culturas e nações. São essas as ideias que inspiram a Feira Cultural CLAC, organizada pelos monitores e alunos de todos os idiomas. Aqui na feira, cada sala apresenta um pedaço de uma nação, de uma cultura e de uma língua. O objetivo do evento é promover justamente o diálogo entre todas elas, tanto para os alunos do projeto quanto para a comunidade. Essa aqui é a sala da turma de hebraico e eles decidiram representar a festa de Purim, que acontece em Israel. A gente quis reproduzir a festividade da Rainha Esther, da Bíblia, né? É a festa de Purim, né? Que é uma das festas celebradas pelo povo judeu. Em que se comemora a libertação do povo, né? A Rainha Esther foi muito importante para que o povo judeu não fosse exterminado no período do rei Assuero, né? E comemoravam na época, né, com um banquete, né, de comemoração, arregada vinha, bebida, né? E hoje, em Israel, se comemora Israel de uma forma muito mais alegre, como se fosse um carnaval, como se fosse um Halloween. Aberto ao público. As atividades incluem música, dança, comidas típicas e muito mais. Essa sala aqui tenta reproduzir uma cantina italiana e todo o dinheiro arrecadado será revertido em doações para a Veneza, que sofre a pior enchente em 50 anos. O CLAC ele funciona como um catalisador de cultura, né? As pessoas que não conhecem as culturas das línguas que são ofertadas pelo curso, elas podem ter a oportunidade aqui de experimentar e de conhecer todos os traços, todas as características de cada cultura, de cada língua que é oferecida. Eu acho que teve dois destaques, foi a importância que o CLAC deu às crianças nessa vez, com uma programação só para elas também. Eu gostei, essa edição parece que estava mais cheia, mais animada, o pessoal estava bem participativo. Grande questão, né? Ou seja, diálogos, né? E deslocamentos, tanto do corpo como da linguagem, né? Foi o tema. E aí nós recebemos muitos refugiados, temos o curso aqui de português que também trabalha, né, com português para estrangeiros. Então, essa acolhida, ou seja, essa percepção que nós estamos tendo agora, eu acho que é o que está valendo muito a pena, que eu acho que a feira representou.